close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on. Eu tava nessa mala, tá? Aí pra falar com vocês. Quando eu enxago, gente, eu já fiz várias coisas hoje. Já botei essas roupinhas no varal. Vocês viram aí como que é essas daqui. Agora, gente, tô aqui lavando. Vou lavar esse chão aqui ainda. Gente, tá bem sujo desse dia de chuva, né? E tô aqui agora. Enxagou na mala. Vou deixar aqui. Vou pegar uma vassoura aqui pra varrer, gente. E parei aqui pra falar com vocês, né? Porque eu tava deixando o vídeo correr aí. E não falei nada. Porque às vezes eu percebo que as pessoas não gostam muito quando a gente fala no começo, gente. Porque logo a visualização cai, tá? Porque é novo, né? E chega. Então, gente, eu tô aqui dando uma organizada. E tem uns diazinhos aí já que eu não gravo pra vocês a minha rotina, né? E eu tô gravando aqui um pouquinho hoje. Espero que vocês gostem, tá, gente? Eu molhei essas plantinhas aqui, ó. Ficou aqui no sol. Saiu um sol agora, gente. Não tava assim, não. Eu vou botar vocês aqui na câmera. Pra mim, gente, pra falar com vocês, né? Porque o pessoal gosta, né, de olhar. Quem não me conhece é novo aqui. Tá bom, gente? Então, eu tô aqui dando uma limpezinha do lado de fora. Vou lavar aqui tudo ainda. Coloquei umas roupinhas no varal, como eu disse anteriormente. Mas antes de vir aqui, falar com vocês, tá bom, gente? E quero convidar você, se é novo, para que se inscreva no canal. Vai fazer parte dessa família, tá bom? Que tá crescendo aí aos pouquinhos, gente. Mas tá crescendo de a gente chegar lá em nome de Jesus. Se for da vontade de Deus também, né? Porque também tem isso. Se não for...
E, gente, eu tô com o cabelo assim, ó. Vocês podem ver aí no vídeo, tá meio oleoso, gente, porque eu passei no meu cabelo, olha, tá? Eu fiz uma umectação no cabelo, nem sei se eu poderia estar pegando sol, mas eu tô aqui no sol. O fato é que o sol saiu, então eu tenho que aproveitar pra deixar tudo em dia, né, gente? Então é isso, vou parar de falar aqui e bora lá pra faxininha aí, né? Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Joguei um sabão agora com cloro, esfreguei aqui. Agora eu tenho que tirar essas plantinhas aqui, ó. Porque aqui tá cheio de terra. O sol tá atrapalhando um pouco de eu gravar, gente, pra vocês. Na verdade, aqui tem um monte de coisa que a planta secou, tá vendo? Ó. Tenho medo de aranha, gente. Acabei de achar uma gigante. Aqui, essa aqui tá bonitinha. Acabei de achar uma aranha gigante ali. Ai, Deus. Arrastar com o pé pra eu não abaixar muito, porque eu já tô ficando velha, gente. Deixa eu abaixar. Deixa eu ver aqui pra poder. Escove aqui, acho que foi minha mãe que plantou, falou não. Vou botar vocês no suporte de novo. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... Terminei de lavar ali, tá bem limpinho agora. Aí, né, as roupas mostrei pra vocês, vou deixar aí secando. Esse sol maravilhoso, essas plantinhas também molhei, deixei aqui. Ficou assim, a mala, gente, eu tava enxaguando, mas não gravou, não tava gravando. Aí deixei ela aqui secando também, gente. Essa mala só tá com zíper ruim. Eu ia jogar fora, mas desisti, porque uma hora a gente pode precisar. Aí ele tá aqui, ó. Tá os tapetes que eu tirei do varal, o tênis pra guardar que tá limpo, de carro. Aí eu mudei aqui as plantinhas um pouquinho. Deixei as plantinhas aqui desse lado. Também não sei se elas vão gostar por causa do sol, gente, que tá esquentando muito. E aí botei os potinhos menores. Eu já vou até tirar essa planta daqui, gente, porque eu sei que ela não gosta de sol, essa planta aqui. Ela fica toda queimada. Aí a gente esconde ela aqui, onde faz mais sombra. E é bom que evita um pouco o João de ir ali, tá vendo? Então eu vou deixar assim mesmo.
E é isso, gente. Tá um ventinho aqui gostoso. Vou partir lá pra dentro agora. Vou varrer, gente, a varanda. Ó, as preguiçosas estão todas ali, ó. Todas na boa, né? Com a vida ganha já. Ó, Melzinha, gente. Vocês lembram de Melzinha? Melzinha é, nasceu em abril, né? Ela é filhote ainda. A outra tá lá, ó. Aí aqui tá cheio de folha, gente, ó. Não sei se dá pra vocês ver. Vou varrer aqui também de uma vez. Essa é a vassourinha aqui. Essa vassoura aqui, gente, quando eu fui comprar ela, eu juro pra vocês que eu não queria comprar. Meu esposo cismou que queria comprar. Não, vamos levar, tá baratinha. E eu amei essa vassoura. Ela é muito levinha, ela é boa pra lavar as coisas, porque dá bastante espuma, esfrega bem. Eu amei essa vassoura aqui. Aí, gente, que bagunça é essa, João? Meu Deus! Quem fez essa bagunça, ó? Foi vocês? Não, vocês não. Eu tava quietinha aqui. Aí ele foi lá esparrar vocês. E tu deixou? É, se eu falasse que não, ele falava. Depois de vocês junta pra mim? Não, tô cansada. Quê? Tô cansada. Você tá falando sério, pão? Mãe, eu tô cansada. Eu cheguei da escola agora. João, tu junta essa bagunça, João? Tu falou que não vai juntar, Cauã? Eu tô cansado. Tá vendo, gente, como é que a gente tem os filhos? Deixa assim, ó. Junta tu e João, os dois. Tá, João? Junta aí primeiro, aí eu dou mamar depois. O outro ali, ó, folgado, na cama, deitado. E tá falando que tá cansado, gente. Chegou da escola, tomou banho. Eu nem almocei e ele tá cansado. É mole uma coisa dessa? Agora, gente, ele vai ter que arrumar. Não tem jeito. Aí, gente, aqui, ó, como é que tá? A sala tava organizada. Meu Deus, passou um furacão aqui. Gente, eu ia falar que a sala tava organizada, mas não tá mais. Ó como é que tá de brinquedo aqui também. E pior, gente, tem um monte de brinquedo quebrado. Eu vou aproveitar que fez essas bagunças pra tirar os brinquedos quebrados. É muito brinquedo quebrado que fica guardando aí, né, à toa. Já tem roupa jogada. Mãe. Junta esses brinquedos ali, aproveita que você trouxe o cesto. Ai, Betão, vem juntar com o João. Aqui dentro. Tem que juntar os bagunças, João. Tu não tem como tu ficar aí dentro. Então, eu vou dar um pé. Tá vendo, gente? Ó, já tá tarde. Tu vai cair, meu filho. Ô, Cauã, vem aqui. Para de ser preguiçoso e vem aqui. Aqui, mãe. Pera aí, eu vou pedir Cauã pra brincar com tu um pouco enquanto eu vou lá ver uma comida que eu tô com fome. Vem aqui. Fica aqui na sala brincando um pouquinho aqui. Vem cá que eu vou te botar aí dentro. Tu não quer entrar? Tá vendo, gente? Ó. Gente, eu nem sei se esse vídeo já tá muito longo. Eu acho que eu vou até encerrar o vídeo já já. Tu olha aqui só pra não virar o cesto. Cala, tu tá no telefone. Não, tô não. Dá uma olhadinha no teu irmão pro cesto não virar ele se machucar. Por favor, pra me ver uma comida que eu estou com fome. Tá bom. Deixou, tu deixou as coisas acesas lá, ó. Vou desligar aqui, gente. Ó como é que tá. Essa hora da tarde. Que bagunça que tá esse quarto. Vou desligar a televisão. Deixar eles na sala, gente. Vou lá na cozinha ver uma coisinha pra comer. Mas o que, é que eu vou falar pra vocês? Que eu vou terminar o vídeo, tá? Pro vídeo não ficar muito longo. Hoje tem muita coisa pra fazer ainda. Vou mostrar pra vocês pra variar, que eu sei que tinha. Louça na pia, tá? Então eu vou lavar essas louças aqui, mas eu não vou gravar não. Porque tem muito vídeo de lavando louça aqui no canal. Então eu vou terminar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Perdoem, gente, o meu sumiço. Eu tô sumidinha aqui do canal. De vez em quando eu desapareço.
Mas depois eu apareço de volta, gente. Porque eu falo que eu não vou gravar mais. Tem hora que eu desanimo, gente. Vou falar a verdade pra vocês. Eu desanimo do canal. Porque às vezes o YouTube não entrega os vídeos, tá? Se gostar do nosso conteúdo, compartilha, gente, muito. Indica o canal pra estar ajudando o nosso canal a crescer, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus. A paz do Senhor Jesus Cristo pra todos vocês. Fiquem bem, tenham um dia abençoado. Vocês vão ver esse vídeo provavelmente à noite, então tenham uma noite abençoada, tá bom? Beijão, gente. Tchau.